O Senhor está aqui, não seremos abalados. O Senhor está aqui, não seremos abalados. O Senhor está aqui. Seremos abalados. O Senhor está no meio de nós. Não seremos abalados. Sim, Senhor. Sim, Senhor. Estás no meio de nós. Tu estás no meio de nós. Estás no meio de nós. Estás no meio de nós. Começa a clamar, querido. O Senhor está aqui. Ele quer ouvir o teu clamor. Não deixe se abalar. Não deixe que as tempestades venham naufragar. Adora o Senhor como se fosse a última noite. Ele quer ouvir a tua voz. Ele quer ouvir a tua voz. Não se preocupe com quem está do seu lado. Levanta a tua mão. Adore, grite, pule se for preciso. Atraia a atenção do Senhor para você nessa noite. Não porque eu estou pedindo, mas porque você está sentindo a presença de Deus neste lugar. Porque eu já estou sentindo a presença de Deus neste lugar. Muitas coisas aconteceram esse dia para que eu não estivesse aqui. Pode não parecer, mas eu estou gripado. E eu estou dando o meu melhor para o Senhor nessa noite. Nem que eu saia rouco, nem que eu saia cansado, mas eu vou dar o meu melhor para o Senhor nessa noite. Você pode dar o seu melhor para o Senhor nessa noite? Você pode dar o seu melhor para o Senhor nessa noite? Você pode dar o seu melhor para o Senhor nessa noite? Oh, aleluia. Cante mais uma vez. Confiando em nosso Deus e em seu eterno amor. Oh, aleluia, confiando em nosso Deus.
adora o Senhor. Você pode aplaudir ao Senhor essa noite. Aleluia. Tu és bem-vindo entre nós, Senhor. Tu és bem-vindo entre nós, Senhor. Tu és bem-vindo. Meus irmãos, a graça e a paz da parte do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Gostaria de convidar toda a amada igreja a se colocar em pé, em nome de Jesus. E abrimos juntos a Bíblia, o Evangelho de São Mateus, capítulo 4.
Quantos estão felizes por estar na casa do Senhor, digam amém. Quantos estão felizes por estar na presença do Senhor, digam aleluia. Aleluia. Glória a Deus, esse é o povo do Senhor, povo eleito, povo remido, lavado, povo escolhido, povo glorificado por Deus. É o povo santo do Senhor. Evangelho de São Mateus capítulo 4. Versículo 19, eu só vou ler uma frase desse versículo, que diz exatamente assim: vinde após mim. Mais uma vez, vinde após mim. Os irmãos podem repetir juntamente comigo? Vinde após mim. Ouve sua cabeça. Pai querido, nós te rendemos graça e atribuímos a ti a devida honra, pois tu és digno da glória que tem. E como teu povo, nos reunimos nesse lugar para ouvir a tua voz. Portanto, fala, Senhor, com a tua igreja. Fala, Senhor, com a tua noiva. Fala conforme o teu querer e conforme a tua vontade. Essa é a nossa oração, consagrando toda a nossa mente, todo o nosso coração, todo o nosso entendimento e toda a nossa emoção a ti, Senhor, somente a ti, em nome de Jesus, amém. Podeis sentar. Vinde após mim. O chamado ainda continua. É verdade que os tempos, as épocas, o mundo e as pessoas mudaram. Sofreram alterações. No entanto, a mensagem continua sendo a mesma. E ainda hoje podemos sentir essa palavra que ressoa, essa mensagem que reverbera, não somente em nossos ouvidos, mas principalmente, sobretudo, em nossos corações. E a minha oração nessa noite, nesse lugar, é que você seja sensível o suficiente para ouvir a voz daquele que diz: vinde após mim. O interessante é que em momento algum Jesus nos instruiu a irmos após uma religião, um sistema, uma ideologia, uma filosofia. E infelizmente muitas pessoas se encontram equivocadas. Mas não se engane, meu amigo, não se iluda, minha amiga. A mensagem de Jesus é muito bem clara. Vinde após mim. Seguir Jesus não é seguir ritos. Seguir Jesus não é seguir dogmas. Seguir Jesus não é seguir sistemas. Seguir Jesus não é seguir filosofias humanas. Seguir Jesus significa exatamente seguir uma pessoa viva, uma pessoa real, uma pessoa presente.
uma pessoa ativa, ao ponto de que diz: vinde após mim. Eu oro para que essa palavra estremeça o seu coração e você seja capaz de ouvir a voz do Senhor que se encontra nesse lugar, pois todos certamente já sentiram a sua presença em nosso meio. E eu gostaria que você imaginasse comigo Jesus diante de você, olhando para você, nos seus olhos. Não imagine. Tenha certeza. Ele está fazendo isso agora. E Ele te convida: vinde após mim. A mensagem continua a mesma. O evangelho não foi mudado, não foi alterado. Vinde após mim. Cristo, através do evangelho, nos promete uma vida abundante. No entanto, é preciso atender o chamado. Vinde após mim. Cristo, por meio do evangelho, nos garante uma vida plena. Todavia, é necessário atender o chamado. Vinde após mim. Cristo, através do evangelho, nos garante uma vida vitoriosa. No entanto, é necessário atender ao chamado. Vinde após mim. O evangelho nos garante vida plena, vida abundante, vida vitoriosa e, sobretudo, vida eterna. No entanto, todavia, contudo, entretanto, porém, há algo a ser considerável. Vinde após mim. Vinde após mim. Esse é o meu chamado, é o teu chamado, é justamente o nosso chamado. E o que me impressiona nesse texto, nessa narrativa bíblica, é que Jesus, logo ao sair do deserto, cheio do Espírito, começa a pregar na região da Galileia, e ele vai às margens do mar de Tiberíades, e ele encontra Pedro e André, olha para aqueles homens e diz: vinde após mim, e continua o seu percurso. A Bíblia diz que aqueles homens largaram rede, largaram o barco, e simplesmente o seguiram. Mas na frente, ele encontra agora João e Tiago, que estavam costurando as redes. E Jesus disse: vinde após mim, porque eu vos farei pescadores de homens. E a Bíblia nos diz que aqueles homens deixaram redes, deixaram barco, deixaram o seu pai e foram após Jesus. Esse é o chamado. Sabe de uma coisa? Não sei quanto a você, mas para mim, o chamado é irrecusável. Para mim, o chamado é irresistível. Não foi através de discursos persuasivos, eloquentes. Não foi através de sermões que Jesus convenceu aqueles homens a simplesmente deixarem tudo e todos e segui-lo. E aí eu fico a me perguntar: quem é esse que nos convence simplesmente com o olhar? Quem é esse que é capaz de nos desestruturar? E quantas vezes eu não me sinto nocauteado com o evangelho, completamente rendido, completamente entregue, completamente decidido e resoluto a viver os seus planos, a viver os seus sonhos, a viver nos seus caminhos, na certeza que são maiores, na certeza que são melhores do que o meu. E por mais que eu insista, por mais que eu tente, eu não consigo viver sem Ele. Eu ouço dia após dia
esse chamado. Vinde após mim. E diante desse texto, algumas considerações importantes a partilhar com os meus irmãos. E entre elas eu percebo que o chamado é irrecusável, a proposta é irrecusável, o convite é irrecusável, simplesmente porque se trata de um privilégio. Se trata de um privilégio você ser escolhido por Deus, você ser eleito por Deus, você ser chamado por Deus. Perceba que eles não foram até Jesus, mas Jesus é quem foi até eles. Perceba que eles não clamaram por Jesus, mas foi Jesus que chamou por eles. E eu fico a me perguntar, logo no início do seu ministério, na formação dos seus discípulos, que seriam os seus apóstolos, os seus representantes, por que Jesus não foi em uma sinagoga? Por que Jesus não foi em um templo? Por que Jesus não visitou uma das escolas rabínicas que existiam muitas nessa época? Mas por que Jesus procura homens simples, homens humildes, homens ignorantes, homens leigos, homens que por sinal eram brutos? Porque Jesus vai ao encontro desses homens. E é justamente isso que torna o chamado irrecusável. É porque Jesus dá valor àqueles que não têm valor. Jesus dá importância àqueles que não têm importância. Assim foi comigo. Assim foi com a maioria de vocês. Diante de tantas renegações que a vida nos impõe, de repente nós nos deparamos com Jesus que vem ao nosso encontro, sendo nós pescadores, simples pescadores, podendo Ele chamar os religiosos das diversas ramificações e segmento da religião judaica que existia. Poderia chamar fariseu, escriba, saduceu, zelote, essênio. Poderia chamar um herodiano, um samaritano. Mas ele vai a esses homens simples. Eu não sei onde você estava quando Jesus lhe chamou. Mas certamente você estava em um lugar que jamais pudesse imaginar que ouviria a voz de Deus ao seu encontro. Nós o amamos porque Ele nos amou primeiro. É isso que o Evangelho nos ensina: não foste vós que me escolheste, mas eu escolhi a vós. E longe de mim propagar um fatalismo doentio que nos trata como marionete, não é isso que eu estou falando. Mas eu estou falando da soberania de Deus que sempre prevalece sobre as nossas vidas. Ele me alcançou, Ele te alcançou, Ele nos alcançou. E não adianta fugir, não adianta se esconder. Se você tem chamado, Ele vai te encontrar. O salmista Davi fala isso no Salmo 139: se suba aos céus, lá está. Se faça a minha cama no mais profundo abismo, lá estás também. Pois tu me teceste no ventre da minha mãe, tu me formaste. Para onde fugirei do teu espírito? Para onde me ausentarei da tua face? Se suba aos céus, lá estás. Se desço às profundezas do mar, lá estás. Não há como fugir de Deus. Então, se você tem um chamado, se renda que só dói menos. Se entregue que dói menos. Portanto, o chamado trata-se desse privilégio. E o interessante, sabe o que é interessante? É que na antiguidade os discípulos escolhiam os mestres. Isso era comum em todas as escolas filosóficas. Os discípulos escolhiam quem seria o seu mestre. Aí você escolhia se seria discípulo de Sócrates, Platão, Aristóteles e tantos outros. Da mesma forma, na religião judaica você escolheria se era discípulo de Gamaliel, de Anás, de Caifás, de Nicodemos ou de José de Arimateia. Mas aqui é diferente. O Evangelho me mostra que já não são os discípulos escolhendo o mestre, mas é o mestre escolhendo os seus discípulos. Você já parou para perceber que você é escolhido de Deus? Por isso que eu digo: que privilégio, que honra
Tem muitos aí que se gabam de ter sido escolhido por um político, ter sido escolhido pelo empresário, ter sido escolhido por alguém para representar algo. Mas não há privilégio maior do que essa convicção de que fomos escolhidos por Deus. Por Deus. O maior evangelista do século XX, pastor Billy Graham, ainda vivo, ele foi conselheiro da maioria dos presidentes dos Estados Unidos entre a década de 60 até a década de 90. Seu ministério teve uma explosão global, nunca nenhum homem teve tanto alcance. Um dia se reúne alguns homens influentes e disseram: Senhor Billy Graham, nós temos uma proposta para você. Estudamos, analisamos a causa e, por incrível, unanimemente decidimos e escolhemos o Senhor para ser o candidato à presidência dos Estados Unidos. E Billy Graham disse: mas eu não posso. E logo retrucaram: por que o senhor não pode recusar uma proposta como essa? Eu não posso descer de cargo. Eu já sou embaixador do reino dos céus. É um privilégio, irmãos. O chamado é um privilégio. E você sabe do chamado que tem. Você sabe. Porque a voz de Deus, ela sempre te alcança. Não importa onde você esteja, ela vai ao teu encontro. E ela sempre vai te despertar para essa verdade e essa realidade. Vinde após mim. Além de um privilégio, eu percebo por meio da história, da vocação de Pedro, de André, de João e de Tiago, é que Jesus faz uma promessa: vinde após mim e eu vos farei pescadores de homens. Ele faz uma promessa, e todo chamado se implica em uma promessa. Quando Deus chamou Abraão, ele fez uma promessa. Quando Deus chamou Davi, ele fez uma promessa. Quando Deus chamou Pedro, ele fez uma promessa. Quando Deus te chamou, certamente ele fez uma promessa. Quando Deus me chamou, ele fez uma promessa: vinde após mim e vos farei pescadores de homens. Apesar de sermos simples, Jesus nos escolheu para sermos os seus representantes, embaixadores do seu reino, atalaias da sua palavra, arautos do seu altar. Que tamanha honra, né? Essa é a promessa: ser pescadores de homens. Agora Pedro, André, João e Tiago sabiam o que é isso. Porque só quem é pescador, quem é pescador aqui? Quem gosta de se aventurar? E sabendo que Rodolfo gosta, pastor Rodolfo, ele vai lá para o pesque pague, passa 2 horas e não consegue pescar nada. Eu nasci numa ilha artificial, desculpa aí, tá? Paulo Afonso, de nascença, e é impossível você não se arriscar aqui, não se aventurar como pescador. E o incrível é que o pescador não espera os peixes pular no seu barco, ele vai ao encontro dos peixes. Ele vai durante o dia, ele vai durante a noite. Ele sofre frio, ele sofre calor, ele corre risco. Já pesquei de arpão, já pesquei no Grande Cânion, debaixo do bondinho. Já pesquei de linhada, já pesquei de rede. Já tive essas aventuras. Também confesso, eu fui lá um tão bom pescador. Mas Pedro, João, Tiago e André sabem justamente o que Jesus está falando sobre ser pescador de homens, sobre correr risco em nome de Jesus, sobre correr risco em nome do reino, sobre correr risco em nome de Deus, sobre a paciência. Tanto quando você está estressado, alguém vem para você e diz o quê? Vai pescar. Você nunca entendeu, não? Quando você está estressado, alguém diz: olha, vai pescar. Sobre a paciência de aguardar o momento oportuno, de levar a isca adequada.
tudo isso necessário na vida de um pescador, então ele sabia justamente sobre o que Jesus estava falando. E o que me chama a atenção diante dessa promessa é quando Jesus diz: eu vos farei, eu vos farei. Se há um chamado de Deus na sua vida, também há uma promessa. Eu não sei que promessa é essa, mas eu venho aqui da parte de Deus ressuscitar este sonho, ressuscitar esta esperança, ressuscitar essa chama que um dia ardia no teu coração, com desejo de louvar, com desejo de pregar, com desejo de ensinar, com desejo de ser um pregador, um cantor, um evangelista. Ei, escuta, quem faz é Deus. Em Cristo Jesus eu vos farei. Eu não me tornei pastor depois que passei 4 anos no seminário interno, confinado, sem acesso à TV, e no final recebi um diploma. Não foi ali que eu me tornei um pastor. Eu não me tornei um pastor quando me submeti durante 2 anos a um exame probatório que analisava toda a sua vida, e no final tinha uma sabatina com perguntas e questionamentos moral, ético, bíblico, teológico e denominacional. Fui avaliado por 10 homens, entre eles reitor de universidade, presidente da convenção e coordenador da regional. E quando fui aprovado, não foi ali que Deus me fez pastor. Vim para Paulo Afonso, a igreja faz uma assembleia extraordinária e por meio de uma eleição, eu sou indicado e aceito a ser pastor, isso em 2005. Mas não foi ali que eu me tornei pastor. Sabe por quê? Porque não é um diploma que te faz pastor. Sabe por quê? Porque não é uma aprovação de um exame que te faz pastor. Sabe por quê? Porque não é um resultado de uma eleição que te faz pastor. É Deus quem nos faz pastor. Vinde até mim e eu vos farei. E eu sei que eu estou diante de missionários, eu sei que eu estou diante de profetas, eu sei que eu estou diante de evangelista, eu sei que eu estou diante de educadores, eu sei que eu estou diante de ministro de louvores que estão com o seu chamado enterrado, mas escuta uma coisa, é Cristo que diz: eu vos farei pescadores de homens. É Ele quem faz, é Ele quem faz. Um dia eu tive a oportunidade de ouvir um dos homens que eu considero o melhor, um dos melhores pregadores da nossa região, do Nordeste, pastor Alexandre Ximenes. Já foi pastor da primeira igreja Batista Betel, em Maceió. Inclusive, quando ele era pastor lá, eu estava no seminário, eu era comportor da SPB, e ele vendeu Bíblia sem saber para mim. Minha tia foi membro daquela igreja e ele vendeu Bíblia para ajudar o seminarista. Um dia tive a oportunidade de ouvi-lo em Recife, pregando. Fui até o final e o cumprimentei. E um homem de Deus, uma palavra muito abençoada. Ele disse que na época do seu seminário, estava ele e vários outros homens conhecidos, ele citou o nome. E tinha um jovem lá, que dizia que tinha um chamado. E dizia que tinha uma promessa, mas ninguém dava crédito nenhum àquele jovem. Sabe por quê? Aquele jovem não sabia pregar, aquele jovem não sabia ensinar, aquele jovem não sabia cantar, aquele jovem também não sabia tocar nenhum instrumento. E o pastor Alexandre Ximenes disse que no dia da formatura, os amigos se reuniram e comentaram: o que será do pastor Márcio? Pastor Márcio não sabe isso, não sabe aquilo, não sabe. Concluíram o curso, cada um foi para o seu lugar, e alguns dias depois ele ficou sabendo que aquele pastor Márcio, a igreja dele, que só tinha 300 membros, começou com 1.000 membros quando ele assumiu. Depois foi para 5 mil membros. Depois foi para 15 mil membros. 25 mil membros. 50 mil membros. Ano passado eu estava na igreja do pastor Márcio. Hoje a igreja tem mais de 75 mil membros.
uma das maiores igrejas do Brasil, uma das igrejas mais influentes do mundo. Eu estou falando do pastor Márcio Valadão, pai de André Valadão, de Ana Paula Valadão, do ministério diante do trono da Igreja Batista Lagoinha, que o mundo todo certamente já ouviu falar. O que será do pastor Márcio? Ei, é Deus quem faz a tua história. É Deus quem faz a tua história. É Deus quem faz a tua história. Deus chama Pedro, um homem inseguro, um homem volúvel, um homem completamente impetuoso, impulsivo. Deus chama Pedro, um homem que chegou a negá-lo 3 vezes, e mesmo assim Jesus não desiste de Pedro. Eu fico imaginando que em alguns momentos os apóstolos devem ter perguntado: e agora o que será de Pedro? O galo cantou, e essa síndrome do canto do galo vai perturbar a vida dele o resto dos seus dias. Mas quando Jesus ressurgiu dentre os mortos, ele disse o seguinte recado para as mulheres que foram visitar no domingo pela manhã: diga aos meus discípulos e diga a Pedro que eu estou vivo. O sonho não acabou, o sonho continua. Quem sabe você não precisa ouvir esta palavra: ele ainda está vivo, ele ainda está vivo, ele ainda está vivo. Eu fiquei a me perguntar: mas por que Jesus, o Senhor disse, diga aos meus discípulos e a Pedro? Porque se Jesus dissesse, diga aos meus discípulos que eu estou vivo, certamente Pedro não atenderia, não ouviria, porque Pedro já não se considerava mais discípulo. Pedro tinha negado. E o contexto do vernáculo no original grego é o seguinte, meu irmão: é que Pedro, nas 3 negações de Pedro, a primeira vez Pedro negou. Ele negou: não, nunca vi Jesus, eu nem conheço. E o pessoal: mas você parece com eles, se veste como eles. Não, não sei. A segunda vez ele jurou por si mesmo: eu juro por mim mesmo que eu nunca vi esse homem. Mas a terceira vez ele apraguejou. Sabe o que significa isso? Pedro disse: eu juro por Deus, eu não sei quem é Jesus. Por isso que se Jesus dissesse, diga aos meus discípulos que eu estou vivo, Pedro não se colocaria entre os discípulos, porque o que ele fez foi grave, o que ele fez foi sério. Mas Jesus disse, diga aos meus discípulos e a Pedro. Quantos Pedros devem existir em nosso meio aqui? Mas Jesus está aqui neste lugar para te dizer: ele está vivo, ele está vivo, ele está vivo. Aleluia! Ele está vivo! Talvez o sonho morreu no seu coração, mas ele é poderoso para ressuscitar o teu chamado. E o que foi Pedro? Depois uma pregação de Pedro, uma pregação. Faz 10 anos que eu tenho de ministério, estou indo para 11 anos de ministério, eu tento isso, não consigo. Mas uma pregação de Pedro, 3.000 pessoas se converteram. Imagine, eu falei que eu tenho 11 anos, né? E a evangelizadora, que tem 47 anos e nunca conseguiu isso. Hã? Em uma só pregação. Olha só, Deus não te vê como os homens te vê. Os homens olham para você e de repente erra, e de repente falha. A Bíblia nos diz que o pai de Davi, ao olhar para ele, errou. E o profeta, ao olhar para Davi, errou. O seu pai errou. O seu pai Jessé errou. O profeta Samuel errou. Mas Deus, quando olha para você, não erra. Deus não erra. Deus não erra.
Deus disse: é esse o homem segundo o meu coração. Deus não erra. Teu pai pode errar, teus pais podem errar, teus familiares podem errar, teus líderes podem errar, mas Deus não erra. Se Deus disse: é você mesmo, em nome de Jesus. Não há como ser outro. Se Deus disse que é você mesmo. Por isso, irmão, se entrega logo que dói menos. Dura coisa recalcitrares contra os aguilhões. Não adianta fugir de Deus. Quanto mais você foge, você sofre. Vinde após mim. É um privilégio. Há uma promessa. Mas um detalhe. Há uma renúncia. Há um sacrifício, há uma entrega. O texto nos diz que Pedro e André imediatamente deixaram para seguir a Jesus. E o texto depois vai nos dizer, é interessante, não sei se você está com a Bíblia aberta, mas o versículo 22 diz: então eles no mesmo instante, deixando o barco e seu pai o seguiram. Repita comigo: deixando o barco e o seu pai o seguiram. Novamente: deixando o barco e o seu pai o seguiram. Sabe o que isso significa? Que o chamado de Deus implica em renúncia. E para você ir após Cristo, seguir os passos de Cristo, às vezes é deixar o barco. O que é deixar o barco, pastor? É deixar coisas, lugares, ambientes, objetos. Deixar coisas. Mas o texto não diz que ele só deixou o barco. Ele deixou também quem? Deixou o pai. Vinde após mim significa também deixar pessoas. Vínculos afetivos. Amizades que não te influencia para o bem. Pessoas que não influenciam positivamente a sua vida. A Bíblia nos diz que imediatamente eles deixaram o barco e deixaram o pai. Eles deixaram o emprego. E às vezes eu fico pensando, eles não pediram time. Ops, peraí, Jesus. Deixa eu ponderar, refletir se vai valer a pena ou se não vai valer. Quais são as vantagens e desvantagens? Imediatamente. Às vezes seguir Jesus significa deixar o emprego. E deixa eu te dizer uma coisa: o emprego era rentável. Era rentável. A Bíblia nos diz que havia uma sociedade entre Pedro, André, Tiago e João. Eles eram sócios. E era uma empresa familiar. Olha que o pai dele está lá. Geralmente o filho segue a profissão do pai. Qual era a profissão de Jesus? Carpinteiro. Porque José, o pai padrasto de Jesus, era o quê? Carpinteiro. Podemos subentender que a profissão do pai de Pedro, do avô de Pedro e dos demais também eram pescadores. E talvez Pedro perguntasse a si mesmo: mas Senhor, pescador de peixe é a minha profissão. E quantas pessoas aí estão tocando no mundo e diante do chamado vem com essas escusas evasivas? Ah, mas tocar, cantar é a minha profissão. Pode ser a tua profissão, pode ser o teu sustento. Mas Deus, quando te chama, Ele te chama porque Ele deseja ser a tua provisão. Ele deseja ser a tua provisão. A tua provisão. O que dizer da ex-fanqueira Perla? Deixou tudo. Poderia ser a Anitta hoje. Ela ouviu: vinde após mim. Deixou tudo. No apogeu do glamour, no ápice do sucesso,
nas luzes dos holofotes, ela deixou tudo por Jesus. O que dizer de Rodolfo Abrantes, ex-vocalista dos Raimundos, uma das bandas de rock mais conceituadas, ouviu a voz de Deus, e o que foi que ele fez? Deixou tudo. O que dizer de Chris Duran, comparado pela crítica e pela imprensa como novo Júlio Iglesias? Deixou tudo. Rede, barco, pessoas. O que dizer do Nelson Ned? Quem lembra do Nelson Ned? Ah, deixou tudo. E o homem pequeno se transformou gigante. É uma lista quase que incontável. E tão grande que é. De pessoas que diante do seu chamado simplesmente deixaram tudo. Seguir Jesus às vezes significa abrir mão de determinados lugares e determinadas pessoas. A pergunta é: você está disposto a isso? Ei, olha para mim, será que você está decidido a isso? Eu conheço pessoas que renunciaram ao cargo público. Conheço pessoas. Juiz de direito. Conheço pessoas que, para não se corromper, para não se contaminar, porque o que importa é juntar tesouro no céu, abdicaram de títulos, abdicaram de posições, para viver na certeza que o seu nome está escrito no livro da vida. É verdade que não se assuste. E o convite de Deus nem sempre é para mudar de profissão. De repente Ele quer te usar na tua profissão. Como jogador de futebol, Ricardo Oliveira. Perguntei ali, Davis, é Ricardo Oliveira? É. Diz que cada encontro, cada reunião é um culto. Jogador do Santos, foi artilheiro aí, um tempo desse, ano passado. E o nome de Deus é glorificado através da sua vida, como a venezuelana Bárbara Palacios, modelo, chegou a ganhar Miss estadual no seu país, depois chegou a ser Miss Nacional, depois concorreu nas décadas de 80, em meados das décadas de 80, ao Miss Universo. Ela ganhou o Miss Universo e não deixou de ser cristã. Quando vem com aquela coroa para ela em público, pergunta-se ao vivo, onde o mundo todo está acompanhando: essa é a maior coroa da sua vida? Porque eu soube que você tem a tríplice coroa, a coroa do seu estado, a coroa do seu país, e agora você tem a coroa do mundo. Essa é a maior coroa? E ela disse: não, a maior coroa eu receberei das mãos do meu Senhor e Salvador, Jesus Cristo. Aleluia, aleluia, glória a Deus. Pessoas que usam a sua profissão para glorificar o nome de Deus, que não se envergonham, que não se acovardam, mas que testifica de que pertence a Cristo. E chegou o tempo da decisão, meu irmão. Chegou o tempo de dizer: vocês escolham que Deus querem servir, mas eu e minha casa serviremos ao Senhor. Quem for santo se santifique, quem for impuro continue em suas impurezas, mas é chegado o tempo da decisão. Não há como brincar diante de tantas evidências que confirma a volta de Cristo Jesus em nossa geração. Ei, o chamado continua, a mensagem é a mesma: vinde após mim, vinde após mim. Nós estamos aqui para seguir Cristo. Não é um sistema, não é uma ideologia, não é seguir uma religião, não é seguir um movimento. É seguir Cristo, é seguir uma pessoa viva, uma pessoa real, uma pessoa presente, uma pessoa que está aqui e agora, nesse lugar, e ela vai ao teu encontro e faz a mesma pergunta, pois a pergunta permanece. Faz a mesma proposta: vinde após mim. Eles deixaram o pai,
Estou querendo aqui que você vá e deixe seus familiares, mas lembre-se do que está escrito: aquele que não deixar pai e mãe por amor a mim, não é digno de mim. Aquele que não deixar filho e filha por amor a mim, aquele que não deixar namorado, namorada, noivo e noiva, esposo e esposa por amor a mim, não é digno de mim. O que isso significa? É que ninguém, ouça bem, ninguém na sua vida pode estar acima de Deus. Ninguém na sua vida pode estar acima de Deus. Ninguém. Esse é o chamado: vinde após mim. Talvez não fizesse parte dos planos de Pedro, de André, de Tiago, de João. Quer saber? Também não fazia parte dos meus planos. Eu me lembro ainda hoje, 1 de janeiro de 2001, era virada de um ano, virada de uma década, virada de um século, virada de um milênio. Deus virou a minha vida. Eu aceitei Jesus. Aquele dia encontrei meu amigo, irmão Antônio Carlos. Lembra, Antônio Carlos? Porque naquele dia, irmãos, eu ainda fui para a rua, tinha um bloco aqui em Paulo Afonso, que era na virada do ano, não sei se vocês lembram. Toninho nessa época me evangelizava, ele está aqui. Tinha um bloco. Quando eu cheguei na casa da minha, hoje minha esposa, na época minha namorada, está lá a camisa do bloco, tudo bom. Eu olho e disse: eu não vou mais não, mas eu vou na rua acompanhar. Fui na rua e lembro de ter visto o Toninho. Eu disse: Toninho, eu aceitei o chamado. Ainda lembro a expressão dele quando ele olhou para mim, ele ia saindo assim no meio da multidão. Eu aceitei o chamado. E desde aquele dia, se eu estou hoje aqui, porque eu procuro seguir a Jesus, somente a Jesus. Sabe o que é que eu acho interessante desse vinde após mim? Preste bem atenção aqui. Sabe o que é que eu acho intrigante? É que Jesus em momento algum diz: vinde após mim e eu te curarei. Vinde após mim e eu te libertarei. Vinde após mim e eu te prosperarei. Vinde após mim e eu te salvarei. Não é isso. Vinde após mim e eu vos farei pescadores de homens. Jesus nos chama a sermos semelhantes a Ele. E quem é Jesus? Pescador de homens. Jesus nos chama aqui a andar como Ele andou, a viver como Ele viveu, a olhar como Ele olhou, a agir como Ele agiu. Sabe, irmãos, isso é relacionamento. Quantos estão entendendo? Pode dizer amém. Isso aqui é relacionamento. Às vezes eu fico perguntando com Deus: Deus, permita-me aqui desabafar. Por que o Senhor não deixou uma cartilha toda pronta? Por que o Senhor não deixou tudo pronto? Por que o Senhor não deixou tudo explicado nos mínimos detalhes? Seria tão mais fácil para a gente, né, irmão? Se Deus dissesse: olha, é tricotomista. Não, é dicotomista. Se Deus dissesse: olha, não, é supralapsariano. Não, é infralapsariano. Se Deus dissesse: olha, é pedobatista. Não, é credobatista. Seria tudo mais fácil se Deus desvendasse esses mistérios teológicos que há. Não, é amilenista, pós-milenista, pré-milenista. Não, é armínio, é arminiano. Não, é calvínio, é calvinista. E eu estou me tornando cada vez mais calvinista, viu? Olha a situação. Calvinista. Brincadeira. Eu não defendo bandeira, porque Jesus disse: vinde após mim, eu estou seguindo a Jesus. Mas escuta isso, seria tão mais simples, concorda comigo?
Seria tão mais fácil ouvir um do seminário que as pessoas discutiam se Adão e Eva tinham umbigo ou se não tinham umbigo, se Eva surgiu da costela esquerda ou da costela direita. E eu fiquei perguntando: Deus, seria tão mais simples, porque o Senhor nos coloca nessas aí? A gente fica perdendo tempo, quebrando cabeça. E eu fiquei encucado várias vezes com isso, até que eu descobri que Jesus nos chama para relacionamento. Você consegue entender isso? É para relacionamento que Ele nos chama. Vinde após mim. É Ele que eu estou seguindo. Se é Ele que eu estou seguindo, eu tenho que viver como Ele viveu. Eu tenho que amar como Ele amou. Amar meus irmãos arminianos. Amar meus irmãos calvinistas. Amar meus irmãos tradicionais. Amar meus irmãos pentecostais. Jesus não deixou nada explicado como nós queríamos. Na realidade, Jesus nunca escreveu nada. Me diga o que Jesus escreveu. Jesus nunca escreveu nada. Nada, nada, nada. Ele apenas diz: ei, ei, para onde? Após mim. Ei, vem, para onde? Após mim. E é isso que nós estamos fazendo, seguindo os seus passos. Ei, eu não estou aqui para compreender o chamado. Sabe por quê? O chamado não se compreende. O chamado se confia. Quando Abraão foi chamado, Deus disse: sai da tua terra, da tua parentela, da tua casa, e eu te levarei para um lugar que eu te mostrarei. Deus não deu mais satisfação nenhuma. Abraão compreendeu? Não! Abraão confiou. O chamado não se compreende, o chamado se confia. Deixa eu te dizer outra verdade: chamado não se explica. Longe de mim esteja aqui hoje tentar explicar o chamado não se explica. Não tem como explicar chamado. Chamado se vive. Amém? Chamado não compreende, chamado confia, chamado não se explica, chamado se vive. Portanto, se você tem um chamado que arde no seu coração, que existe, aquecendo, ardendo, com toda a efervescência do Espírito sobre a tua vida, se há esse chamado e você reconhece que de fato esse chamado existe, eu só quero te dizer uma coisa: olha para mim aqui, ó. E se Pedro e André e João e Tiago não tivessem aceitado aquele chamado, eles seriam apenas anônimos. E quantos anônimos já não passaram pela história? O anônimo, ele passa pela história, ele conta a história. Mas Deus te deu um chamado para você ter nome, para você ter identidade, para você se perpetuar na história. Não porque contou a história, não porque passou pela história, mas porque mudou a história. O chamado de Deus para as nossas vidas é para mudar histórias. Mudar histórias. Pedro poderia ter te perguntado: Senhor, há tantos barcos, o Senhor quer o meu. Há tantos homens, o Senhor quer a mim. Não se explica. Não tem como explicar. É você. Fazer o quê? Se Deus foi com tua cara e Deus disse: é você. Fazer o quê? Se Deus te escolheu, chamou você, agora Deus te chamou para te dar um nome, Deus te chamou para te dar uma história.
saia do anonimato e atenda o seu chamado, porque tem vidas perecendo no mar deste mundo, precisando de pescadores de homens, e você é chamado e escolhido para ser justamente pescadores de homens, pessoas que vão resgatar homens e mulheres do lamaçal, do mar da vida, do mundo de pecados e pecados e pecados. Amém? E o chamado ainda ressoa: vinde após mim. Coloca a mão no teu coração, irmão, em nome de Jesus. Vinde após mim, disse o Senhor a certo homem. Vinde após mim e vos farei pescadores de homens. Jesus, que andou nas margens da Galileia, nas margens do mar de Tiberíades, ele passeia nessa hora, nesse lugar. E ele vem ao teu encontro, ele cria situações, ele cria meios, ele cria formas e proporciona esse encontro com ele, e promove esse encontro com ele. E ele vem a ti e diz mais uma vez: vinde após mim, vinde após mim, vinde após mim. Que essa palavra possa arder e queimar em seu coração, em nome de Jesus. Eu convido o ministério de louvor a estar louvando ao Senhor. E eu te convido nessa hora a deixar tudo, a deixar todos, a deixar as redes que te prende, a deixar os barcos que te aprisiona, a deixar as pessoas que te oprime, a deixar tudo e todos imediatamente, ir após Cristo Jesus. Oh, aleluia! Oh, aleluia! Grandioso és tu.